avaliar. Por fim, a gente vem com o primeiro instrumento a ser instituído aqui, que é a ausculta pulmonar. A ausculta pulmonar a gente utiliza o estetoscópio e é uma medida, né, que a gente faz através da avaliação do som gerado pela ventilação, ou seja, a entrada de ar nos pulmões, desde a viária superior até a viária mais distal possível. Eu fiz aqui um resumo bem interessante de diversos tipos de sons e associado a uma definição e alteração que pode ser encontrada, ou seja, na realidade, a interpretação daquele som. Vale ressaltar o que eu já disse previamente para vocês, o som é uma onda mecânica e, como tal, ela se propaga em meios, né, de maior densidade. Então, a onda sonora, né, ou seja, o som gerado, o ruído gerado no pulmão, ele se propaga ao longo de todo o parênquima pulmonar. E aí nós temos aqui o som normal, o murmúrio vesicular, que nada mais é que o ar entrando nas vesículas, que é os alvéolos, e se ele está reduzido ou abolido, você vai ter uma relação fortíssima ali com colapso alveolar, em virtude de alterações por obstrução de via aérea, por componente secretivo, espasmo de musculatura lisa dos brônquios, ou alterações extrapulmonares, como distúrbios pleurais, ou de arcabouço torácico, por exemplo, tais como fraturas de costela, desvios posturais, sobrepeso, rigidez de tórax, distúrbios, né, atrelados à perda de força e da musculatura. Então o que a gente tem de interpretação? Uma redução do volume pulmonar, por exemplo, reduz o som, ou seja, reduz o murmúrio vesicular. E lhe sugere redução de volume. Auscultei ali o pulmão do paciente e vejo o murmúrio vesicular está reduzido em 2/3 inferior do pulmão. E aí eu percebo, qual é a minha interpretação disso? É redução de volume pulmonar. Eu não sei o motivo pelo qual está reduzido, mas está reduzido o volume. Isso pode me sugerir alguma interpretação diagnóstica? Sim. Isso sugere uma redução de complacência pulmonar. Então é um instrumento que já começa a lhe trazer possibilidade de diagnóstico fisioterapêutico respiratório. As deficiências começam a ficar cada vez mais claras à medida que você vai instituindo alguns instrumentos também. Som traqueal é um ruído de tom um pouco mais grave, né, proveniente da passagem de ar em uma viária de grande calibre. Né? O aumento desse som refere-se a situações de aumento de resistência traqueal, né, de provável etiologia secretiva, né, obstrução severa de via aérea. A gente pode ver esse ruído, por exemplo, uma aspiração de corpo estranho, né, ou seja, ruídos muito grosseiros têm uma relação forte com o aumento de resistência da via aérea. Ok? Roncos e sibilos, como eu estava falando. Os roncos é um som grave, o sibilo, né, é um som agudo, mas também, né, de forte intensidade. Todos dois nos traduzem alterações de resistência de via aérea. Então a gente tem ali a possibilidade de uma alteração, né, ou por espasmo de musculatura lisa, ou por presença de secreção em via aérea mais distal, né, ou de via aérea mais central, no caso dos roncos. Né. Os sibilos eles podem ser tanto inspiratórios quanto expiratórios também. O estridor, cornagem, é um som também elevado, grosseiro e por vezes agudo, e é resultado também do estreitamento, obstrução das vias aéreas superiores. Então, o estridor, laringe ou cornagem, a gente encontra muitas vezes em pacientes em pós-extubação que faz edema, né, no local ali do balonete. Então, quando você remove a via aérea artificial, ele faz estridor laríngeo, então aquele ruído, né, que muitas vezes não precisa nem de estetoscópio para você identificar. Os estertores crepitantes já são sons, né, de curta duração, um pouco mais sofisticados, mais difíceis de analisar, mais suaves, mas tem uma relação forte tanto com resistência periférica de via aérea, né, aqueles estertores crepitantes que a gente chama precoce ou tardios. O precoce é no início da inspiração, é o ar entrando na vesícula e movimentando secreções ali. E o tardio é aquele estertor crepitante atrelado à abertura de alvéolos que antes estavam colapsados e agora foram recrutados. Então você tem o crepito ao final de uma inspiração. São os estertores crepitantes, que ainda pode ser também classificado como estertores bolhosos, que são mais comuns no edema agudo de pulmão. Tá? Então percebam que a avaliação da ausculta pulmonar traduz muita coisa, né? Você consegue fazer diversas interpretações.
Daí a gente parte para mais dois tipos de som, que é mais incomum de encontrar, que é o som sopro tubário e os sopros compressivos. Nos dois casos aí a gente vai ter, né, situações típicas aí, o sopro tubário com características semelhantes de ruído do ar passando em um tubo, né, é mais difícil de a gente encontrar. Ele é encontrado na fase inspiratória de processo de intensa consolidação pulmonar, associado a formações de atelectasias, mais difícil de você ouvir, requer um pouco mais de expertise, requer um instrumento mais apurado, ou seja, uns estetoscópios de alta qualidade para estar ouvindo. Os sopros compressivos, encontrado na fase expiratória, na fase compressiva, apresenta característica de som mais grave, comumente encontrado em pacientes em situações com derrame pleural. Então percebam, pessoal, a ausculta pulmonar já começa a lhe trazer mais resultados da sua avaliação respiratória. Já começa agora a apurar o seu diagnóstico fisioterapêutico. É mais uma ferramenta, é mais um instrumento que potencializa os resultados da sua avaliação.